Uma fotografia pode mudar o mundo. 1993, Sudão. Kevin Carter, um fotógrafo de origem sul-africana, capta uma das imagens mais polêmicas, ganhadora do prêmio Pulitzer de 1994. Mostra uma criança desnutrida na espera da morte, sendo espreitada por um abutre. Quais as consequências de fazer fotojornalismo? Que me trouxe ao fotojornalismo era a amplidão de horizontes. Hoje está fazendo escola de samba, amanhã o ministro da Economia, depois de amanhã um acidente ecológico. Você não pode simplesmente pegar a foto e falar, não vou fazer isso. Você tem que ir. Você está ali, você tem que ir. Fotógrafo não tem jeito de cobrir a distância, está no front. Eu era um profissional que até era objetivo para mim, eu preferia ficar junto do assunto que está acontecendo do que ficar longe com a tele fazendo. E com essa lágrima, a gente escondia a lágrima por baixo da camisa, com uma lente menor, uma 24 milímetros, e ali a gente conseguia entrar com a câmera escondida, porque nada era permitido, mas tudo era proibido. O repórter fotográfico, ele, principalmente na política, ele é uma espécie de um dublê de testemunha e personagem intruso. Eu não sou um fotojornalista, eu sou um fotógrafo, que se torna fotojornalista na medida em que a atividade é fotojornalística. Mas, basicamente, eu sou um fotógrafo. A missa do Edson Luiz, eu vi o barulho da cavalaria que veio lá da Presidente Vargas e veio blá, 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 aí. Quando os cavalos chegaram na igreja, as pessoas já estavam saindo, senhoras com crianças, e eu comecei a fotografar. Olha, o cavalo subindo a escada da Candelária, aqueles degraus, e eu me lembro que tinha uma mulher com a criança caída, eles metendo pau. Foi quando eu comecei a receber um cacetete nas costas, na cabeça, meteram aquele sabre na minha cabeça, o sangue escorreu. Chegou um ponto que eu mesmo percebi que eu não estava aguentando mais, porque não era um batendo, era meia dúzia. Aí quando eu vi que minhas forças estavam caindo, eu gritei, vocês estão me matando, vocês estão me matando. Você pensa que acabou? Quando nós descemos do camburão, um grupo de policiais do lado esquerdo, do lado direito, e chamava corredor polonês, né? Aí é chute, bate, bate. No dia 4 de outubro, Porto Alegre presenciou a manifestação da Alegria Pública, que questionava a privatização da área pública no Largo Glênio Pérez. Podemos presenciar a falta de consideração para com os fotógrafos e jornalistas autônomos, por correrem riscos de serem agredidos por estarem a trabalho. O que um dia foi presenciado com fotógrafos que encobriam o período da ditadura militar volta a acontecer. O papel do fotógrafo é poder mostrar sua visão de mundo, capturando as imagens a partir da câmera fotográfica. Ainda a sociedade, sendo ciente disso, cria após as fotografias expostas a polêmica de mudanças maiores vindas do fotógrafo após revelar a verdade por meio das fotografias. Como mostra o claro exemplo de Kevin Carter, que após ganhar o prêmio de Pulitzer, se suicida pela grande pressão da imprensa sobre o que ele poderia ter feito ou não para ajudar contra a miséria do Sudão.